Bom dia a todos, a Graça, a Paz, Jesus, todos os irmãos. Prazer estar aqui, não apenas pela, pelo sagrado encargo de repartir a palavra de Deus, mas nesse momento tão relevante, tão importante, nesse momento tão importante do nosso país, mas nesse momento tão importante da sua vida. Estar num congresso falando sobre vocação, talvez poucas oportunidades sejam Tão relevantes na vida da gente, tantas questões sejam tão extraordinárias na vida da gente quanto falar sobre vocação. Acredito que vocação diz respeito a uma, ou é uma das três grandes perguntas que todos nós temos que responder na vida. Primeira pergunta: O Deus a quem eu vou servir? Segunda pergunta: A pessoa com quem eu vou me casar? Se é que eu vou me casar? A terceira pergunta: a carreira profissional que eu vou abraçar. Essa, essas questões são fundamentais e separar um tempo para a gente conversar sobre vocação, sobre essa dimensão da nossa vida, é de fato uma oportunidade muito feliz diante de Deus e eu peço a Deus que nesses dias aqui do sim. Nós tenhamos o discernimento de Deus, possamos ouvir a voz de Deus, a confirmação de Deus, aquilo que já temos ouvido, um discernimento novo, uma nova janela se abrindo, uma nova oportunidade se abrindo, que o nosso coração seja de fato tocado, visitado pelo Espírito Santo de Deus enquanto nós estivermos aqui. Eu queria ler com vocês a palavra de Deus no livro de Atos dos Apóstolos e chamar a sua atenção para Saulo de Tarso ou, mais precisamente, o apóstolo Paulo. Que é, sem dúvida alguma, se não a maior expressão do Novo Testamento a respeito de uma vocação, uma das maiores, uma referência inegociável, imprescindível para todo mundo que quer falar sobre vocação. Se você quer falar sobre vocação, entender sua vocação, discernir a sua vocação, aprender como exercer sua vocação, você precisa estudar a vida de Saulo de Tarso, a vida de São Paulo apóstolo. O capítulo 20 do livro de Atos dos Apóstolos narra o momento quando Paulo está se despedindo das igrejas da região da Ásia. Ele está na cidade de Éfeso e ele se despede da liderança da igreja de Éfeso e ele fala algumas coisas muito importantes, especialmente o versículo 24. O nosso tema dessa manhã é como descobrir a minha vocação. E eu quero falar sobre a, as características de uma vocação, como você descobre uma vocação, a importância de uma vocação na sua vida, o que é uma vocação, enfim, o assunto é vocação. Então vamos lá para o Apóstolo Paulo, Atos capítulo 20, versículo 24. Diz assim o Apóstolo Paulo: Não me importo e nem considero. A minha vida de valor algum para mim mesmo, se tão somente puder terminar a corrida e completar o ministério que o Senhor Jesus me confiou de testemunhar do Evangelho da graça de Deus. Talvez na sua tradução diga, em nada tenho a minha vida como preciosa para mim mesmo. Em outras palavras, a minha vida não vale nada, a menos que eu cumpra a minha vocação. A minha vida não tem valor, eu não considero a minha vida como algo valioso, a menos que eu cumpra a minha vocação, que eu complete a minha carreira, que eu termine a corrida, que eu complete o ministério que o Senhor Jesus me confiou, de dar testemunho do Evangelho da Graça de Deus. O que podemos falar sobre vocação a partir dessa experiência e dessa fala do apóstolo Paulo? Primeira coisa que podemos falar sobre vocação é que a vocação é divina, é de Deus, isso é coisa de Deus na sua vida. E isso para nós é extraordinário, porque sim, todos nós fomos vocacionados e todos nós somos vocacionados, porque a partir do momento em que eu reconheço que a minha vida não é minha, a partir do momento que eu entrego a minha vida ao Senhor Jesus. A partir do momento em que eu reconheço que a minha vida me foi concedida por Deus, e que eu devo prestar contas a Deus da minha vida, a partir do momento que eu reconheço que eu não sou dono do meu nariz, que eu não me fiz, que alguém me deu vida, alguém me trouxe a vida, e que alguém me preservou com vida, e que alguém me criou e que me criou segundo o seu propósito ou os seus propósitos, a partir desse momento, eu preciso necessariamente levantar os olhos para o céu e começar a fazer perguntas para esse alguém, dizendo: O que é que o Senhor quer de mim? O que é que o Senhor quer de mim? O que é que estava no seu coração quando o Senhor deu palavra de ordem para que eu viesse a existir? Porque antes da existência existe o propósito. Exemplo, esse microfone que está na minha mão. Esse microfone veio a existir não apenas por vontade e engenhosidade de alguém, mas veio a existir com um propósito definido por alguém. Esse microfone, antes de vir a existir, de fato, concreto, pudesse estar aqui na minha mão, ele existiu na cabeça de alguém. Ele existiu na imaginação de alguém. E quando esse alguém imaginou esse microfone? Quando esse alguém pensou nesse microfone, pensou também com que finalidade ele viria a existir. A mesma coisa acontece com você e comigo. Antes de virmos a existir, de fato, antes de nascermos, nós existimos no coração de Deus, nós existimos na intenção de Deus, nós fomos. Conhecidos por Deus antes mesmo de virmos a existência de fato, porque a palavra de Deus diz que o Senhor nosso Deus é aquele que chama as coisas que não são como se já fossem, a palavra de Deus vai dizer que, mesmo quando nós não tínhamos consciência de nós mesmos, Deus já sabia de nós. Enquanto estávamos no ventre de nossas mães, a mão de Deus estava sobre nós, o cuidado de Deus estava sobre nós, o olhar de Deus estava sobre nós, a intenção de Deus estava sobre nós, o amor de Deus estava sobre nós, Deus já nos carregava no seu coração. E portanto, se nós existíamos no coração, na intenção, no propósito, na intencionalidade de Deus, e agora existimos de fato aqui, em carne e osso estamos aqui, nada mais coerente, nada mais óbvio, nada mais natural, nada mais inteligente do que nós olharmos para Deus e dizermos assim: Senhor, o que queres de mim? A minha vida é tua, está nas tuas mãos. Das tuas mãos eu recebi e as tuas mãos eu devolvo. E eu não quero despender os meus dias, eu não quero viver a minha vida como se eu existisse por mim mesmo, como se eu tivesse me criado, como se eu tivesse me imaginado, como se eu tivesse definido propósitos para mim mesmo. Não, o Senhor definiu, é o Senhor quem quer, é o Senhor quem chama, é o Senhor quem vocaciona. Então, a, a vocação é divina. Eu estava há um tempo atrás. Fazendo uma palestra para as categorias de base desse que é o melhor time do nosso país. Eu estava lá na, na Vila Belmiro falando com a criançada do Santos Futebol Clube. Todos os meninos de 7, 8, 10 anos de idade. E eu falei assim para eles: a bola do gol mil do Pelé é uma bola feliz? E o menino disse: claro que não. Uns 10 anos de idade. Porque. Ali naquele lugar, nessa região, essa localização geográfica do nosso país, há um celeiro, não apenas de atletas e de craques de futebol, mas pessoas inteligentes também. Então, aquele menino de 10 anos de idade falou assim: Claro que a bola do Gol Mil do Pelé não é feliz. E eu falei: Por que não? E ele falou: Porque está no museu, ora. Falei, e daí que ela está no museu? Todo mundo está olhando para ela, todo mundo fica vendo a bola do gol mil do Pelé, tirando fotografia dela. Falou, mas a bola não foi feita para isso. A bola foi feita para jogar, não para ficar no museu. Aquela bola, menino de 10 anos, hein? Aquela bola era ela feliz quando ela era jogada. Quando ela foi usada para o Pelé dar um chute nela, ela era feliz. Mas agora que ela está no museu, ela não é mais feliz. O que ele estava dizendo era uma coisa muito óbvia e muito simples. É que a nossa felicidade, a nossa realização, está absolutamente ligada à possibilidade de nós existirmos em coerência com o propósito a partir do qual fomos criados. Se você pega uma bola e senta em cima dela, ela não é feliz. Bola não é banquinho. Bola é bola. Bola é brinquedo. Não é banco. Se você pega uma bola, murcha a bola, ela fica pesadinha e você coloca para escorar a porta, para o vento não bater a porta, a bola não é feliz. Porque ela não foi feita para escorar a porta. Bola é bola, é brinquedo. Então, quem define o propósito para o qual algo existe é aquele que cria o tal do algo. Por isso, quando Deus nos cria, Ele já nos cria com um propósito definido. E a bola não pode escolher: ah, eu não quero ser jogada, eu quero bater prego. Ah, eu não quero ser jogada, eu quero ser peso para impedir porta de bater com vento. O Criador vai dizer assim: você está fora do propósito para o qual você foi criada? E quando alguém está fora do propósito para o qual foi criado, acontece algumas coisas. Primeiro, acontece que desperdiça a si mesmo. Porque está fazendo ou sendo algo que não deveria ser e está deixando de ser aquilo que deveria ser, então está se desperdiçando. Segundo, quando você desperdiça o propósito para o qual você foi criado, você está se machucando e se ferindo. Você está se você está se deformando no processo. Imagine que eu pego a bola e vou usar para bater prego. Olha, eu vou ferir a bola. Uma bola que é usada fora do propósito para o qual foi criada, ela, se ela fica murcha no cantinho, ela está deformada. Quem olha vai dizer: não parece nenhuma bola. Então, quem não se, não se dedica ao propósito para o qual foi criado. Se desperdiça, se deforma, não se realiza, não se satisfaz, foi o que o menino disse: a bola não é feliz, e não faz bem feito nenhuma outra coisa. Não vai dar certo bater prego usando uma bola, o prego não vai afundar na madeira. A tarefa será mal executada, o resultado será sofrível, se é que haverá algum resultado. Então, quando nós estamos falando de vocação, nós estamos falando que a vocação é divina. Antes de existir na sua cabeça, no seu desejo, no seu coração, na sua vontade, na sua escolha, na opção que você faz no seu vestibular, antes de tudo isso, Existe Deus, Deus que criou você, que pensou em você, que concebeu você, que viu você ainda no ventre da sua mãe e colocou a mão sobre a sua vida e disse: "Eu vou cuidar desse moço, dessa moça, desse menino, dessa menina, e eu vou usar essa vida de acordo com o propósito que eu tenho para ela, e ela será feliz, essa menina e esse menino, quando encontrar o propósito para sua existência. A vocação é divina, a gente não pode tirar Deus da equação da descoberta e da discussão sobre vocação. Segundo, a vocação é revelada. Coloque isso aí no seu coração, menino, menina. A vocação é revelada, não é escolhida. Não é escolhida. A pergunta: o que é que você quer ser quando crescer? É inadequada para nós que somos cristãos e que sabemos que a vocação é divina. A pergunta não é o que é que você quer ser quando crescer. A pergunta é o que é que Deus quer que você seja quando você crescer. Vocação é vocare, chamado. É um chamado, é um chamamento. Se é um chamamento, tem quem chama. Quem chama é Deus. Então, quando Deus me chama, eu não escolho, eu, eu vou discernir a minha vocação, não escolher a minha vocação. Eu vou receber revelação de Deus para a minha vocação. Por isso que o apóstolo Paulo diz assim: Olha, a minha vida é fazer o que o Senhor Jesus me confiou para fazer. Mas ele disse aqui em Atos capítulo 20, onde nós estamos, que o Espírito Santo me diz, o versículo 22: o Espírito Santo me diz, de cidade em cidade, o que eu devo fazer, para onde devo ir, o que é que vai acontecer comigo, como devo organizar a minha vida, o que tenho que deixar para trás, o que tenho que assumir. Então a vocação é revelada, o Espírito Santo me diz, não é uma questão de escolha. É uma questão de discernimento. Você descobre a sua vocação, e eu prefiro, mas Deus revela a você qual é a sua vocação. Deus chama você e diz a você qual é a sua vocação. Terceiro, a vocação é pessoal e intransferível. Esse ditado que diz assim: ninguém é insubstituível. É mentiroso. Todo mundo é insubstituível. Se você não fizer aquilo que você deve fazer, não vai aparecer alguém para fazer o que você deveria ter feito. Não, aquilo que você deve fazer ficará sem ser feito, porque era para ter sido feito por você. Somente uma pessoa como você poderia fazer. Exemplo: se eu não amar o meu filho, alguém pode amá-lo no meu lugar, por mim? Não. Para o resto da vida ele vai dizer assim: Meu pai não me amou. Mas alguém vai dizer para ele assim. Mas a sua mãe amou você. Mas você teve pessoas na sua vida que amaram você. Você é uma pessoa amada. Ele vai dizer assim: é verdade. A minha mãe me amou. Muitas pessoas ao longo da minha vida me amaram e cuidaram de mim, me abençoaram. Mas o meu pai não me amou. Porque o que eu tenho que fazer, ninguém faz, só eu faço. Então a vocação é pessoal e intransferível. Aqui em Atos acontece uma coisa muito interessante: o apóstolo Paulo está dizendo assim: Olha, eu vou para Jerusalém, eu vou ser preso, eles vão bater em mim, eu vou sofrer, e, e eu não vejo mais o rosto de vocês, eu, eu não volto para cá, é a última vez que a gente se vê, a nossa despedida não tem volta. E aí, o pessoal aqui de Éfeso diz assim para ele: então não vá, Paulo, fique aqui. E ele diz assim: não, eu tenho que ir, isso está dentro de mim, eu tenho que fazer. Agora, vocês não precisam ir, vocês não precisam ir para Jerusalém, vocês podem ficar aqui em Éfeso, porque esse chamado para ir para Jerusalém é para mim, não é para vocês. Esse chamado para sofrer em Jerusalém é para mim, não é para vocês. Uma das grandes questões que eu passei na minha vida foi quando eu estava num congresso, por exemplo, como esse, que eu ouvia determinados testemunhos e eu falava assim: oh, esse cara, ele serve a Deus, eu não. Eu sempre achava que eu estava devendo. Pessoas que tomaram decisões radicais, abandonaram tudo, foram para a China, que nem o irmão que a gente vai conversar daqui a pouquinho, está na China, cinco anos na China, não é? Eu tenho um amigo que foi para a China, era executivo de uma multinacional, um belo dia falou assim: vou para a China, pediu demissão do emprego, foi morar numa perua combi enquanto fazia o seminário. Aí eu falava assim: Rapaz, esse cara, esse cara serve a Deus, eu não. O cara pediu demissão de tudo, largou tudo, foi morar dentro de uma piruacombi, despencou para a China, deixou o país dele, a família dele, a igreja dele, os amigos dele, a vida dele, a estrutura dele, a cultura dele, deixou tudo, tudo. Esse cara realmente serve a Deus. Mas Deus me consolou dizendo assim, Ed, calma. Cada um tem uma vocação. Não é porque o cara vai para a China que você precisa ir para a China. Não é porque o outro vai para a Cristolândia que você tem que ir para a Cristolândia. Porque eu ouvi um testemunho e falava assim: pô, esse cara é da China, eu vou para a China, acho que eu vou para a China. Aí a Ana Alzira subia e falava assim: África. Eu falei: é mesmo, eu vou para a África. Aí subia um outro e falava assim: a Cristolândia, no centro de São Paulo lá e tal. Eu falei: pô, é mesmo, eu vou para a Cristolândia. Eu falei: afinal de contas, você vai para onde, rapaz? A vocação é pessoal. E a vocação é pessoal de tal maneira que Deus vai cobrar você da sua vocação. Outro dia mesmo eu estava lendo a história de um camarada que chegou para um rabino e disse assim: Rabino, é, rabino, o senhor não tem medo de quando chegar no céu Deus cobrar do senhor que o senhor não foi um Moisés, não foi um Elias? E o rabino respondeu: Não, não tenho medo. Não tenho medo de chegar no céu e Deus me cobrar porque eu não fui um Moisés e porque eu não fui um Elias. Eu tenho medo de chegar no céu e Deus me cobrar porque eu não fui eu mesmo. Porque eu não fui eu mesmo. Porque eu tenho que dar conta do meu chamado, aquilo que é minha carreira, minha carreira. Não é sua, não é da sua igreja, não é da sua família, não é necessariamente do seu marido, da sua esposa. Por isso, se você tem uma, uma convocação do seu coração, pelo amor de Deus, considere bem com quem você vai casar. Pelo amor de Deus, considere bem com quem você está casado. Se você tem filhos, pelo amor de Deus, Considere os seus filhos, você não vai chegar e dizer assim, pessoal. Atenção, vamos para a China. Voltei do Sim, o negócio lá, o bicho pegou. O Espírito Santo falou comigo e nós vamos para a China. Aí o seu filho tem oito anos, a sua filha tem 13 anos. A sua esposa olha para você e fala assim: O que? Você ficou louco? Não seja rebelde, mulher. Ouça a voz do Espírito Santo. A carreira é sua. Se Deus chamar pra você, você para algum lugar e no seu coração tiver alguma coisa assim dizendo, eu vou para a China, eu vou para a China, eu vou, eu vou para a África, eu vou para a África, eu vou para o Marrocos, eu vou para o Marrocos, você fala assim, você é casado, tem filhos, você fala assim, Senhor, já entendi, agora só tenho que falar com a minha mulher e meus filhos. Eles aqui ó, são um problema do Senhor. Eu não vou arrumar uma confusão na minha casa. está entendendo? É minha. Essa história do meu amigo me impactou profundamente. Ele chegou para a esposa dele e falou assim: Ele era executivo de uma multinacional e a esposa dele era secretária de diretoria de outra multinacional. Ele chegou para ele e falou assim: Deus está me chamando para ir para a China e eu acho que eu tenho que largar tudo e ir para a China. Você largaria tudo? Ela abriu uma gaveta, tirou uma carta de demissão assinada sem data, dizendo: Eu só estava esperando você falar. Porque quando Deus fala, cria-se uma unidade. Toda vez que você quiser fazer alguma coisa, se tiver que explicar muito, cuidado, que talvez não seja a coisa certa. Quando você quiser fazer alguma coisa, se tiver que explicar muito, as coisas de Deus acontecem na nossa vida da seguinte maneira, eu, eu, eu penso assim, eu acho que eu devo, eu devo ir para a África. Aí eu chego em casa e vou tomar o meu café da manhã com a minha esposa. Eu estou sentado com ela, ela diz assim: "Não sei, eu tenho um incômodo no meu coração. Eu tenho orado muito pela África." Eu falei: Ih. "Dali a pouco eu começo a compartilhar com a liderança da minha igreja local, eu falo assim: sabe o que eu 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 tenho um carinho pela África que eu não sei, Deus colocou no meu coração. Aí os líderes vão dizer assim, nós já percebemos, pastor. O senhor fala da África de um jeito diferente. Inclusive, todos os convidados que o senhor trouxe para pregar aqui o mês passado é tudo missionário africano. O senhor não percebeu? Não me diga, não, não percebi. Ele falou, é tudo missionário africano. Ah. E aí, quando você diz assim, eu acho que eu vou para a África, as pessoas em volta, que conhecem você, que vivem com você, que estão acompanhando o seu coração diante de Deus, dizem assim: sabia já. Já sabia. Porque a vocação é, ela vem para você, e quando você se posiciona, cria-se uma comoção, de tal maneira, que ninguém tem dúvida de que é aquilo que deve ser feito. Porque aqui em Atos essa comunidade resistiu à ida de Paulo para Jerusalém por amor ao Paulo. Mas ninguém achou descabida a decisão de Paulo em ir. Ninguém questionou o apostolado de Paulo. Pelo contrário, eles impuseram as mãos, o abraçaram e choraram e o recomendaram a Jerusalém e ele partiu. Então a vocação, ela é divina, ela é revelada ela é pessoal e intransferível. Quatro, ela é um ministério. Isso quer dizer que ela é um serviço. Ela não é uma curtição. Eu chegar aqui para o pessoal do programa e falar assim: irmãos, hoje à noite eu queria fazer um solo. Falei, solo? É, Eu curto demais cantar. O senhor, o senhor canta onde? Em casa, em casa. Gosto demais. Estou vendo esse auditório tão lindo, vibrante. Eu adoraria cantar aqui hoje à noite. Ah, pode cantar, vai ali no cantinho e canta. Não precisa ser no palco. Aqui no palco você não canta para curtir, porque gosta. Aqui você ministra, aqui você entrega algo útil. Aqui você entrega algo necessário. Aqui você se dá em benefício do corpo, em benefício comum. Então, uma vocação responde à pergunta: como eu posso ser útil no mundo? Que serviço eu tenho para entregar? O que é que as pessoas precisam e que eu tenho para dar? Porque Deus me deu. O que é que eu tenho para dar? Porque Deus me deu. Se Deus me deu, não foi para mim. Os dons espirituais, as visões espirituais, os recursos, quaisquer que sejam eles, financeiros, materiais, é, é, de conhecimento, de experiência de vida, de capacitação, tudo aquilo que nós recebemos de Deus, Ele não deu para nós. Ele deu para as pessoas através de nós. E uma vocação responde à pergunta: qual é o melhor lugar, a melhor maneira, o melhor tempo, o melhor método, o melhor processo, a melhor estrutura, os melhores parceiros, através dos quais eu vou entregar isso que Deus me deu para o benefício coletivo? Em que cidade eu posso dar isso que Deus me deu? E abençoar pessoas? Quando? Junto com quem? Fazendo o que? Tudo isso que Deus me deu. Como é que eu transformo tudo isso de modo útil para as pessoas? Nunca me esqueci o dia que eu estava num, num velório. Eu era o pastor da igreja, um irmão havia falecido. Devia ser umas três horas da manhã. A gente ali, sabe que velório às três da manhã é um negócio complicado. Né? As piadas já acabaram, o biscoitinho já está no farelo, o café já, você aperta a garrafa e faz. Pessoal que passou para dar um abraço na família já foi embora. Já teve o culto. Aí tem um dormindo aqui num canto, outro ali. O pessoal olhando o relógio. E era três horas da manhã, eu ali do lado do do, do caixão, um irmão lá. Quer dizer, o corpo do irmão lá, o irmão já tinha ido. Corpo do irmão lá. Eu e mais dois diáconos da igreja. Aí, não sei de onde veio essa ideia, três horas da manhã num velório não é para você filosofar muito. Aí eu mandei essa para os caras. Eu falei: o que você, meu irmão, quer deixar como um legado quando você estiver aqui? Os caras bocejando Mas para minha surpresa Um deles deu uma resposta que eu nunca mais esqueci Ele respondeu de imediato Uma família vivendo Confortavelmente Eu não lembro de mais nada que aconteceu depois Mas eu devo ter respondido de maneira educada Que a minha vontade era ter dito E você quer pagar quanto A Casas Bahia resolve o seu problema se o que você quer fazer da sua vida é criar um filho-doutor, comprar uma casa própria, um carro próprio, e passar férias na praia uma vez por ano, comprar micro-ondas, máquina de lavar, máquina de lavar louça, televisão, DVD, trocar de celular, se o seu projeto de vida é esse, você é um imbecil. Você é um idiota. Você devia ter vergonha de dizer que Jesus é o Senhor da sua vida. Porque o projeto de vida para nós que somos cristãos tem que ser assim: como eu pego tudo que Deus me deu e abençoo o maior número possível de pessoas. Como eu pego tudo que Deus me deu e entrego de modo útil para a vida das pessoas que Deus ensinou você a fazer? Tocar violão, o que Deus fez de você? Um dentista, você é dentista, você é professor de escola de primeiro grau, você é advogado, advogada, o que, o que Deus deu para você, o que você sabe fazer, o que você domina, que serviço você pode prestar? Claro, claro que existem exceções que, na minha compreensão, são exceções. O camarada que é dentista abandona tudo para ser pastor. Mas quando eu vejo o um negócio desse, eu, eu falo assim, senhor, o senhor podia ter falado antes para ele, né? O cara ficou lá estudando odontologia, tal. Só deixou ele perder tempo lá, senhor. O cara podia ter estudado teologia, filosofia, psicologia, dentista, o cara, o cara ele vai ser pastor agora, Senhor. Só desperdiçou uns bons anos da vida do cara. Ou então dá vontade de eu falar assim: rapaz, tu é, tu é lento, hein, bicho? Tu é lento, porque. Não foi Deus que deixou você desperdiçar esses anos todos da tua vida Deus estava falando e você não queria ouvir Você não prestou atenção Ou então dá vontade de dizer assim Tu é rebelde hein? Tu é rebelde Deus queria que tu fosse pastor e tu foi estudar odontologia Deus queria que tu fosse missionária E tu foi estudar direito Agora vai pegar o diploma, vai jogar tudo fora Para servir a Deus e ainda vai pousar de piedosa e vai me deixar com a consciência culpada, que eu não larguei tudo para servir a Jesus. Meu irmão, presta atenção. Eu estou dizendo que há exceções. Mas quando eu fui na África, eu lembro que os pastores africanos disseram para mim: Pastor, mande para cá. Homens de negócio que criem empregos aqui, que possam abençoar as nossas famílias. Vou dizer para você uma visão que eu tenho, isso aí é muito do meu coração, hein? Digo eu, não, o Senhor, mas pode ser que o Senhor também esteja concordando. O tempo do missionário profissional acabou, acabou, acabou. Missionário profissional acabou. O tempo agora é de profissional missionário. Profissional missionário. Você quer ir para a África? O que é que você tem para dar para a África? Quer ir para a Ásia? Quer ir para a China? Quer ir para o Marrocos? O que é que você tem para dar para o Marrocos? O Evangelho. O Evangelho? E você vai viver como? O evangelho não é só uma mensagem que as pessoas ouvem. O evangelho do reino de Deus é uma realidade que as pessoas veem, veem. E Jesus no juízo final ele vai dizer assim, tive fome e você me deu de comer, tive sede e você me deu de beber, eu estive nu e você me vestiu, eu estive doente e você cuidou de mim. Em outras palavras, eu não tinha onde morar e você me ajudou a fazer o um financiamento para uma casa própria. Eu não, tinha, eu não sabia o que fazer com a minha terra, mas você chegou lá com tecnologia agrícola e me ensinou a plantar e eu colhi e eu dei de comer os meus filhos. Eu não sabia o que fazer para sobreviver e você foi lá, me organizou em cooperativa. Eu não sabia como buscar o meu direito, mas você foi lá como um advogado que servia a Deus e veio para nos servir, e você me ensinou o direito e a justiça. Você me ensinou a lei, você me ensinou a cidadania. Você me vendeu roupa num preço justo e digno e roupa boa? Você ensinou meu filho a ler e escrever? Você fez projetos de engenharia? Você abriu uma padaria do lado da minha casa e a minha menina adolescente foi trabalhar lá e foi estudar? Deus quer usar o que Ele deu para você. Ele deu para você o quê? Que conhecimento, que competência. Que recurso profissional Deus te deu, é isso aí que ele quer usar. E saiba, meu querido, num mundo de fome, de pobreza, de miséria, onde tem gente que não tem água para beber, não tem tecnologia, sabedoria, discernimento e entendimento para plantar uma mandioca no quintal. Que coisa boa é chegar alguém lá e dizer assim: eu vou ensinar você a tirar da terra o fruto para você alimentar você mesmo e a sua família. Que coisa maravilhosa. E aí, quando você chega lá, a pessoa diz assim: 'Por que você veio me ensinar isso? Porque Jesus me ensinou que aquilo que ele me deu o conhecimento, o entendimento, a tecnologia, a sabedoria, o recurso não foi para mim, foi para abençoar pessoas como você. E eu vim aqui te ensinar.' O missionário que vai para o fim do mundo para montar flanelógrafo em praça pública é um espécime extinto. É doido. A sociedade vai olhar para ele e falar: o que, que esse louco está falando aqui? Você diz, ah, pastor, então não vou mais pregar em praça pública. Pregue. Mas além de levar uma mensagem para ser ouvida, que recursos você leva que são úteis para o povo a quem você serve? Qual é a sua diaconia? Qual é o seu serviço? O que é que você entrega que é útil e que dignifica a vida dessas pessoas? Que tem fome, que tem sede, que estão doentes, não tem onde morar, O René Padilha diz o seguinte: que missão é ação que exige explicação, missão é ação que exige explicação. As pessoas vão ver, as pessoas vão ser tocadas pela sua diaconia, pelo seu serviço. E elas vão dizer assim: por que você está fazendo isso por mim? Aí você diz: porque Deus ama você. E Jesus, o Filho dele, a quem eu sigo e a quem eu sirvo, me ensinou que tudo que eu tenho eu devo repartir de modo útil com o maior número possível de pessoas, inclusive você. Foi assim que Jesus Cristo Senhor me ensinou a viver. E eu estou aqui para dizer para você que assim como Jesus me encontrou e me ama, Ele também ama você. E vou dizer mais para você: eu vim aqui trazer o reino de Deus para você. Eu vim aqui viver de tal maneira que nesse lugar de trevas tem uma luz e que nós possamos dizer assim o reino de Deus chegou aqui porque não é em todo lugar que chega uma igreja que chega o reino de Deus não não é em todo lugar que chega uma igreja que chega o reino de Deus aliás tem lugar que tem dez igrejas e o reino de Deus não chegou porque os pastores estão competindo um com o outro catando um membro de um lado levando para o outro e arrancando dízimo e fazendo corrente e não sei que e as crianças continuam com fome, a molecada continua na droga. As meninas sendo exploradas na prostituição. Aliás, eu aprendi esses dias, que talvez você já saiba, mas a gente aprende as coisas aos poucos, né? A gente não nasce sabendo. Então aprendi agora, faz pouco tempo, que não existe prostituição infantil. Existe abuso sexual de criança. Criança não se prostitui. Ela não sabe o que é isso criança é abusada, então quando a igreja chega, tem esgoto, vamos organizar o esgoto aqui, vamos, vamos pedir para a prefeitura, vamos mobilizar todo mundo, vamos tirar esse esgoto daqui, nossos meninos estão ficando doentes, a escola, a escola o governo não dá escola para nós, não tem cadeira, não tem janela, não tem giz, não tem professor, não tem livro didático, o governo, o governo não presta, então vai lá, e faz a escola. E diz para o governo: eu estou fazendo o que você deveria fazer. Inclusive, se quiser mandar uma verba para cá, pode mandar, que aqui ninguém rouba a verba pública. Se a verba é para comprar lousa, nós vamos comprar lousa, viu, prefeito? Pode mandar para cá. Viu, seu secretário de educação? Se é para merenda escolar, o senhor pode vir aqui qualquer dia, aqui na nossa escola o dinheiro da merenda é para merenda. Eu fico pensando. Quem mais do que uma comunidade cristã pode prestar um serviço no mundo e que o governo pode fechar os olhos sabendo que está sendo feito para a glória de Deus, porque aquelas pessoas que estão fazendo, não estão fazendo em benefício próprio, estão servindo a Deus, estão fazendo por uma vocação que receberam do céu, estão fazendo para servir a Jesus, estão fazendo para abençoar os outros? Imagina! Se as nossas comunidades pudessem dizer assim, se reunir no Brasil todo, as comunidades, as igrejas batistas dizer assim, para as prefeituras, para as secretarias de educação, de saúde, de, de bem-estar, de meio ambiente, dizer assim, ó, os programas de vocês aí, nós aqui das nossas igrejas batistas do Brasil, nós queremos ser parceiros do governo e abençoar a nação brasileira, onde o governo não chega, nós chegamos. Não, mas nós precisamos de professor. É, nós não temos, eles foram lá no Sim, os caras tudo era professor, foi todo mundo embora para a África. Nós precisamos de advogados. Ah, também nossos advogados disseram que exercer o direito não é, eles querem ser missionário, querem ser pastor, não querem ser advogado. Porque servir a Deus é ser missionário, é ser pastor. Abandonaram a carreira profissional e foram servir a Deus. E Deus daí fala assim, oh, oh, vocês ficaram loucos. Se não é com a carreira profissional que você serve a Deus, como é que você serve? Se você não pega tudo que Deus te deu e coloca de maneira útil para os outros, o que, que os outros precisam? Você tem para dar? Sua comunidade tem para dar? Então dê. Isso é servir a Deus. E não é proselitismo, projeto de evangelização. Não é entrar na comunidade lá, plantar uma igreja para evangelizar e distribuir cesta básica para que é para ter credibilidade para falar não, não, a gente vai dar cesta básica porque porque o pessoal está com fome, não tem o que comer. Você é um exemplo interessante. Pergunte assim numa igreja: se você viesse aqui nessa comunidade, distribuísse cesta básica, cuidasse dos dentes da molecadinha, desse uma escola para a turma e ninguém fosse se converter, você viria? Quantas igrejas você acha que iriam? Está entendendo? Nossa tarefa não é converter ninguém. A nossa tarefa é servir, é dar. A nossa tarefa é servir. A gente serve, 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 serve. Aí as pessoas que recebem a nossa ação, o nosso serviço, o nosso ministério, a nossa diaconia, elas começam a dizer assim: o que é isso? Por que você está fazendo isso? Quem mandou você fazer isso? O que é que você quer com isso? Você vai ser candidato a quê? Você fala, não sou candidato a nada. Não quero nada. Ah, aí tem. Não existe almoço grátis. Aí você diz assim: Isso aí é no mundo que você vive. No reino de Deus, tudo é pela graça. No reino de Deus, tudo é pela graça. Eu vim ensinar você aqui um outro jeito de ser gente, de ser sociedade, de ser comunidade, de ser família, de ser pai, de ser mãe, de ser mecânico, de ser gari, de ser servente de escola, de ser vigilante público, de ser médico, de ser advogado, de ser doutor, de ser engenheiro, de ser polícia. Foi isso que eu vim ensinar aqui. E quando eu ensino tudo isso, segundo a vontade de Deus, eu posso dizer: o reino de Deus chegou aqui. E sabe qual é o resultado disso? É Atos capítulo 2. Que aqueles que viviam assim iam caindo na graça de todo o povo, e o Espírito Santo de Deus ia acrescentando a igreja os que iam sendo salvos. Eu acho engraçado a igreja que tem departamento de evangelismo. Não devia ter. é que a gente precisa se organizar melhor. Aí já acaba tendo. Por isso que é uma nova terminologia aí na praça, que bem entendida é muito legal. A expressão missional. Missional. Uma igreja que é missional. Tudo que ela faz é missão. Tudo que ela faz, ela está em missão. Ela está repartindo o que recebeu de Deus o tempo inteiro. O tempo inteiro. Ela não está preocupada em criar um método de convencimento do vizinho para o vizinho se tornar membro da igreja. É isso que eu estou chamando de departamento de evangelização, entendeu? Sistemas sofisticados e piedosinhos de arapuca para incrédulo. Isso é departamento de evangelismo. Vamos fazer um chá, pastor, vamos fazer um chá. Chá para quê? Para evangelizar. Não é melhor a senhora convidar a sua vizinha para ir na sua casa tomar chá? Aliás, aquele dia que ela estava com a sacola tudo pendurada na garagem lá, você ajudou? Você brigou com ela por causa da vaga do carro lá? Ser missional. O tempo inteiro, tempo inteiro. O sujeito vai na padaria, quebra a maior confusão lá com o cara da padaria por causa do troco. Aí no dia seguinte ele volta com o folhetinho da igreja dizendo, vai ter um musical de Natal lá na nossa igreja. Ah, oh, se liga. Oh. Presta atenção. É ser missional, o tempo inteiro. O tempo inteiro. Sem se preocupar se o sujeito vai se converter ou não vai se converter, você seja uma expressão de Jesus na vida dele, e o Espírito Santo vai acrescentando a cada dia os que vão sendo salvos. Então, uma vocação é um ministério, é um serviço, é uma diaconia. Então, ela é divina, ela é revelada, ela é pessoal, e ela é um ministério, ela é ministerial. E por último, ela é significativa. Significativa. Eu já estou em dúvida aqui que palavra que eu vou usar. que Mas o que eu quero dizer é o seguinte: ó, eu quero dizer o seguinte: a gente vive num mundo em que o trabalho que a gente tem diz quem a gente é. Mas não só diz quem a gente é, diz um monte de coisa a respeito da gente. A, a vocação é significativa ou determinante assim do valor da sua vida porque o Paulo diz assim em nada tenho a minha vida como preciosa para mim mesmo Quer dizer o que é que dá valor à minha vida significado sentido para a minha vida é a minha vocação ele está dizendo então presta atenção que olha a sua vocação Acaba determinando a sua identidade aquilo que você faz. A maneira como você serve no mundo, aquilo que você entrega como produto ou serviço para a sociedade, através da sua carreira, da sua atividade profissional, que nós estamos chamando aqui de vocação. Se você é um missionário, se você é pastor, se você é advogado, se você é mecânico, se você é engenheiro, isso que você faz, quando você diz o que você faz, as pessoas automaticamente já fazem uma ideia de que tipo de gente você é. E elas dão um valor a mais ou a menos. E a nossa sociedade ela é maligna nesse sentido. Você chega lá, tem dois carinhas em pé com um copo de Guaraná na festa lá do churrasco da igreja. Aí você chega para um e fala assim: você quem é? Fala, eu sou Gari. E você? Eu sou doutor. Então, doutor, o que eu estava falando? O Gari aqui já ficou. A nossa sociedade é assim. E é muito difícil no mundo em que a gente vai. Construindo a nossa própria identidade pelos olhos dos outros, pelo que eles dizem que nós somos, pelo valor que eles nos dão, é muito difícil que alguém diga assim: eu tô pouco ligando para o que pensam de mim. Quem fala isso geralmente está mentindo. Você tá ligando sim, tanto você está ligando que você quer mandar recado o tempo inteiro para os outros. Olha, eu sou igual a você. Olha, eu também uso uma camisa de grife. Eu também tenho um carro tal. Eu também eu também tenho um diploma tal. E daí? Por que, é que você precisa ter o que os outros têm para ser aceito pelos outros? Ou então você diz assim: eu não valorizo essas coisas. E daí? Por que você está dizendo isso que não valoriza? Alguém te perguntou? Não, mas eu preciso dar satisfação para os outros. A gente o tempo inteiro está se referenciando pelos outros. É muito difícil que a gente consiga se libertar dos carimbos que os olhares, os comentários e as maneiras como a sociedade nos trata colocam sobre nós. Então a nossa carreira profissional, aquilo que que é o que a gente faz, o trabalho que a gente tem, define muito de quem a gente é. Define as nossas possibilidades. Os lugares que a gente frequenta, a casa onde a gente mora, o carro que a gente tem, a roupa que a gente veste. Define o seu estilo de vida. Seu salário vai dizer qual vai ser o tamanho das suas possibilidades de trânsito na sociedade. Se você vai ter acesso a isso ou não vai ter. Se você vai poder ter. Direito à, à, à saúde, ou se você vai morrer numa fila de hospital. O nosso mundo é assim. A nossa atividade profissional não apenas é uma forma do mundo carimbar e dizer quem a gente é, mas é também a maneira como nós vamos transitar na nossa sociedade. E se nós vamos poder ser muito úteis, ou se nós vamos ficar vivendo, correndo atrás de como é que a gente vai pagar a conta de luz o mês que vem. Porque tem muita gente que não tem energia para servir, porque está ocupada em sobreviver. Sobreviver. Não, não me preocupo com a maneira como eu vou sobreviver. Então, quem vai se preocupar então? Você, amiguinho. Por exemplo, na vocação do apóstolo Paulo aqui, na decisão que ele tomou na vida dele, é determinante da agenda dele. Dependendo do trabalho que você tem, você tem uma hora para acordar, uma hora para comer, uma hora para dormir. Dependendo do trabalho que você tem, você tem folga duas vezes por semana, uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias. Dependendo do trabalho que você tem, você trabalha de turno, você trabalha à noite, você trabalha de dia, você trabalha de manhã, você trabalha à tarde, você trabalha 24 horas por dia. Dependendo do trabalho que você tem, a sua agenda está na mão de alguém. E vai dizer como é que você vai usar esse tempo. Dependendo do trabalho que você tem, você tem que viajar muito e passar quatro dias da semana fora de casa. Você tem que viajar e passar dois dias da semana fora de casa. Você tem que trabalhar e dar plantão, então você tem que passar duas noites da semana fora de casa. É o trabalho que você tem. Você é vendedor? Você é gerente regional comercial? O que é? Você é professor? Professor vai ter que dar aula de manhã, de tarde e de noite. Sábado e domingo corrigir prova, corrigir trabalho. está entendendo? Então quando você pensar na sua vocação, quando você pensar na sua carreira profissional, no que você vai fazer da vida, você pode perguntar para Deus, Deus, como é que o senhor quer me usar, o que o senhor quer de mim, o que o quer, como é que eu vou gastar minha vida no teu reino. Como professor, que seja como professor. Como pastor, que seja como pastor. Missionário, que seja como missionário. Eu tenho uma admiração. Que quero tornar pública mais uma vez, porque eu já fiz isso várias vezes, pela Ana Alzira Nascimento, eu acho eu acho extraordinário. A Ana Alzira estava na África, estourou a guerra. Todo mundo foi embora da África. A Ana falou, vou ficar aqui, na África. Mas é guerra, dona, só senhora pode morrer. E daí? E daí? Eu vou ficar na África porque Deus mandou eu servir a África. Ele não falou, sirva a África se não tiver guerra. Ele falou, sirva a África, então eu vou servir a África. Estourou guerra, eu fico aqui porque a minha vocação diz que eu tenho que estar aqui. Agora, por exemplo, eu fui convidado para ir para o Oriente Médio, fui lá. Tive que sair correndo do país. O pastor missionário que estava comigo falou assim, Ed vaza. Vai embora. Falei, pastor, o falou que o pior que podia acontecer comigo era eu ser preso e deportado. Aí ele falou assim, oficialmente é. Ah, oficialmente? Hum. Então quer dizer, pastor, que toda vez que eu vier aqui nesse país, eu corro o risco de ser preso e não voltar para casa? É muito remoto assim, mas é possível, meu filho. Aí eu tenho que parar e falar assim, Deus, é isso que o senhor quer que eu faça? Ou eu vou numa aventurinha? Eu poderia dizer para ele, falar assim, pastor, o senhor vai me desculpar? Mas se Deus chamou o Senhor para viver com esse risco de ser preso e morrer na cadeia, não me chamou. Desculpa aí, ó. Estou indo. Vou mandar uma oferta para o Senhor todo mês. Mas aqui eu não piso mais. Mas não é porque eu sou covarde, ou porque eu não sou, ou eu vou para mostrar que sou corajoso. Não, eu vou ou não vou, dependendo da minha vocação. E do que eu creio que Deus me deu para fazer. Porque tem coisa que Deus não me deu para fazer, e então tem, portanto, preços que eu não tenho que pagar. Por exemplo, eu tenho assim para mim, que quando eu chegar no portão do céu, Deus não vai olhar para mim lá dentro do céu e falar assim: o que é que você fez com o pessoal drogado lá do centro da cidade de São Paulo? Se eu tivesse a coragem que eu estou tendo agora, que é só de brincadeirinha, eu ia falar: <laughs> sei lá, não fiz nada, não era problema meu, não. Já era com o pessoal da Cristolândia lá, não era comigo, não. Pergunta para os caras lá. O senhor não me mandou largar tudo para viver na Cristolândia, o senhor falou para eles fazer isso. E com as crianças lá da Praça da Sé, também não fiz nada, senhor, não. Sei que a minha igreja lá tinha uns projetos, eu dava meu dízimo, dava umas ofertas, ajudei o um missionário lá uma vez ou outra, mas criança na Praça da Sé, na rua de São Paulo, não era problema meu, não, senhor. Então há preços que eu tenho que pagar e preços que eu não tenho. É o que o pessoal está dizendo assim: Paulo não vá para Jerusalém, ele diz: eu vou, porque é minha carreira, vocês não precisam ir. Então, a sua carreira, aquilo que você se ocupa, vai, vai ser determinante na sua vida. E vai ser tão determinante que você vai fazer, e vai fazer mesmo se ninguém pagar para você fazer, mesmo se você tiver que pagar para fazer, e você vai dizer o seguinte: vai chegar um dia na sua vida que você vai dizer assim: se eu não puder fazer isso, eu prefiro morrer. No dia que você falar essa frase, você sabe que você tem uma vocação. No dia que você falar assim: Deus me mandou fazer isso, nenhuma igreja me apoiou, nenhuma junta missionária me bancou, ninguém quis me dar oferta, eu não tenho parceiro, e eu vou fazer assim mesmo, porque Deus mandou eu fazer, eu vou fazer, e se eu não puder fazer isso, eu prefiro morrer. Aí você fala: aí você encontrou sua vocação. Porque é exatamente isso aqui que o Paulo fala. Eu tenho um ministério. Eu tenho uma coisa que Deus me deu para fazer e eu vou fazer. E eu vou pagar o preço que for para fazer isso daí. Isso está no meu coração. É isso que dá significado e sentido à minha vida. É isso daqui que eu sou. Não é o que eu faço apenas. É isso aqui que eu sou. Eu recebi de Deus e eu estou disposto a morrer para poder fazer isso. E se eu não puder fazer isso, eu prefiro até morrer. Porque a minha vida não terá valor, aí sim você terá encontrado ou discernido, percebido a sua vocação. Eu desejo que o Espírito de Deus toque o seu coração e que você diga: Senhor, obrigado, eu vou ficar exatamente onde eu estou, fazendo exatamente o que eu estou fazendo para a tua glória, com o coração renovado. Ou você vai dizer, Senhor, obrigado, porque o Senhor abriu novos caminhos, abriu novas janelas, o Senhor me aponta novas direções para minha oração, para minha reflexão, para minha conversa com as pessoas que me amam e com quem eu reparto a minha vida, com a minha família, com os meus amigos espirituais, com a liderança espiritual da minha igreja, da minha comunidade. Obrigado, porque agora eu tenho um trabalho de casa para fazer, porque eu estou discernindo que eu preciso re reajustar a minha caminhada vocacional. Ou quem sabe você tem uma experiência de ruptura e você diga assim: Senhor, tem misericórdia de mim, está tudo errado comigo. Fala, Senhor, que eu quero te obedecer. Eu vou zerar e vou começar de novo. A folha está em branco, está aqui na tua mão. Me ajuda a escrever a minha história, para a tua glória, em nome de Jesus, no poder do Espírito Santo. Amém.